O programa Minha Casa Minha Vida auxilia na compra da casa própria ao facilitar as condições de financiamento a depender da renda da família. Em Macapá, capital do estado do Amapá, um dos conjuntos habitacionais provenientes do programa Minha Casa Minha Vida é o Conjunto Residencial Macapaba, muitas vezes chamado de Cidade Macapaba, por sua grande dimensão e capacidade para 4.366 famílias. Dentre os contemplados estão os moradores de áreas de risco, mulheres chefes de família, idosos e pessoas com deficiência. E ainda, vítimas do incêndio no Perpétuo Socorro e famílias que moravam próximo ao canal do Jandiá e alguns do bairro Pedrinhas e bairro Ipê. No documentário a seguir, serão apresentadas quatro moradoras do Conjunto Macapaba, mulheres diferentes, com passados distintos, mas com o mesmo desejo para o futuro, terem a casa que sempre sonharam. Mulheres de voz e força que lutam todos os dias para vencer em batalhas difíceis. Eu era moradora do bairro Buritizal e vim aqui com o intuito de tomar posse da minha casa, né? Porque eu me inscrevi no programa em 2015. Nós tivemos esse privilégio, né? Eu fui uma das primeiras habitantes daqui. Bom, eu morava em casa cedida, eu não tinha residência própria. É um privilégio, né, de cada um de nós, moradores, pais de famílias. E só no fato de você observar e assinar um documento, aquilo ali que vai ser seu, né, que, apesar que aqui não é de graça, é contemplação, mas é pago, nós pagamos por nós morarmos aqui. Eu vivia no bairro do Pacoval e antes de eu vir morar para cá, morava lá eu e meus dois filhos. Eu morava lá na universidade, dentro do lago. Ela melhorou a moradia, tá? Hoje eu tenho uma casa de alvenaria, na época eu morava numa casa de madeira, dentro de um lago. Hoje eu tenho rede de esgoto, água tratada e tudo mais. Bom, a minha casa tinha só 3 cômodos, mas tinha um pátio atrás, né? Tinha um quintal. E aí eu me inscrevi no programa Minha Casa Minha Vida e ganhei, né, um apartamento. É bom o apartamento. Tem 2 quartos, sala, cozinha, é conjugado, mas é bom. E eu não tenho do que reclamar, né? Só que quando a gente mora assim numa casa, em área de ressaca, é ruim por causa que é lago, né? Mas em compensação tem o seu espaço. Algumas partes tem um lugarzinho, um quintal pra gente morar. E lá onde eu morava tinha. Fez um canteiro, né? Que eu tirava de lá. Eu não precisava comprar cheiro verde, cebola, coentro. Eu tirava de lá mesmo. Não planejo, assim, de viver, né, pro resto da minha vida em apartamento. Meus pais eram agricultores e eles gostavam de plantar. Então, hoje eu sinto falta do meu quintal, né? Que a gente não tem um quintalzinho aqui para plantar e tal. Então, é aquela moradia de condomínio, de apartamento mesmo. É no momento de repouso, né? É o fato de eu morar no último andar, assim. E eu tenho, assim, minha privacidade, né? O meu sossego. E um pouquinho, assim, a ventilação, né? Também. Não é muito agradável. Tem dias que tá bem... Quando tá bem ventilado, seria ótimo, né? Se fosse todos os dias, toda hora, assim. Mas tem dias que o vento trava mesmo. E é um pouquinho quente. O que eu não gostei daqui foram as paredes, né? As paredes, que elas não são muito agradáveis. No período de verão, nós moradores, eu como moradora daqui, posso falar que não é fácil. Elas esquentam muito. Eu, de todo o meu coração, eu sinto assim que poderia ter assim, uma academia ao ar livre, né? Os parques que tinham já não existem mais. E a convivência assim, de entrar para dentro da nossa casa e sair só para pegar o ônibus e sair para fora, né?
Mas aqui, cada um que chega, né, fica nas suas casas, entra. Muitas das vezes acontece coisas que a gente não sabe, só sabe pela mídia. E eu sou uma dessas pessoas, né, que eu tô aqui, eu gosto de ficar na minha casa, eu vejo pessoas vindo na minha casa. E quando eu vou saber de algumas tragédias, só pela mídia. Então, quando as pessoas me perguntam, é muito difícil no Macapá, eu disse, não, para mim é bom, eu gosto. Eu amo morar lá. Não, mas eu não vou lá porque é muito assalto, é isso, é aquilo. E eu digo assim, não, eu convivo lá e eu não vejo. Mas existe muita coisas que acontece aqui no Macapá que a gente não sabe. Muito assalto, muita pessoas correndo e a gente não sabe se estão correndo porque alguém está doente ou porque alguém precisa de socorro, mas muitas das vezes eu sinto essa necessidade de ter lugares assim para a gente estar mais fora de casa. Ter mais uma segurança, que eu digo. Nós ter segurança de sair de dentro dos nossos lares e andar na rua, conversar, porque foi... o projeto foi, a instrução foi que ia ser um conjunto onde que as pessoas iam ser livres para conversar. E eu não vejo isso. Eu não vejo isso, as pessoas vindo... só vem de vez em quando, quando estão precisando. Mas assim, a gente tenta aqui na minha casa trazer. Viver na minha casa é muito bom, porque hoje é minha. Hoje eu tenho um teto para me morrer debaixo, entendeu? Eu vim para cá, eu não tinha nada. Hoje eu tenho meu trabalho. Eu já trabalhava nisso aqui, mas eu trabalhava precariamente. Entendeu? Aqui eu consegui comprar minhas máquinas, consegui me estruturar melhor. Tirando o custo de energia, que é altíssimo, tá? O resto é maravilha. Tem coisas erradas? Tem. Existe bandidagem? Existe. E onde não existe? Lá no centro da cidade existe. No bairro do Trem, no bairro do Buritizá, no Santa Rita. Tá? São bairros nobres de Macapá. E hoje eu moro no que é meu. Tá? E aí de quem disser que não é, porque eu estou pagando. Tá? Pagando muito pouco, por sinal. Eu não tinha condição de comprar uma casa dessa para mim. Hoje eu tenho condição, porque eu estou pagando parceladamente em 10 anos. Ou seja, eu já vou para 5 anos aqui pagando. Tá? R$35, gente, o que é isso? O que é R$35? Eu não tinha condição de tirar, de juntar R$100 mil para comprar uma casa dessa. Onde eu ia juntar? E hoje eu posso dizer, eu estou com a minha casa metade paga. Daqui a mais 5 anos, eu vou estar com ela paga. Feliz, feliz eu não posso dizer que eu sou. Mas... antes era melhor. Assim. Porque a gente sente falta da casa, né? Porque apartamento não é a mesma coisa que casa. Se eu tivesse ganhado uma casa dessa, seria bem melhor. Quem ganhou foi muito privilegiado, né? Graças a Deus por eles. Eu acho que, na minha opinião, em vez deles terem feito o apartamento, eles teriam que ter feito todas as casas, que nem do mestre Oscar. Ficou tudo bonitinho, né? Teria dado para fazer bastante. Seria melhor, acho que evitaria menos. Índice de criminalidade a gente não está sujeito a não ter, mas teria bem menos, porque seria casa, né? Seria mais fácil. E assim não, o pessoal some no meio do bloco e você não acha mais nada. Eu morava numa casa de madeira, né? E aí não, tudo lajotado, tudo encanado, a água, tem energia elétrica. E é bom por isso, né? Tem alguns benefícios, tem as partes ruins, mas tem os benefícios também. Se fosse para querer mudar, né, o gosto, assim, o jeito, eu gostaria assim, de mudar a minha área, uma área de serviço assim, em cima, para enxugar as roupas,
para ficar bem à vontade mesmo. Porque a gente tem dificuldade assim de estender roupa. E a gente tem uma necessidade de uma área. No caso, o nosso sofá, aí é lá embaixo. E nós, moradores de cima, a gente tem muita dificuldade assim para uma área, né? E uma varanda para frente do meu apartamento. E de frente com vento, uma parte bem ventilada. Eu passo mais um pouco na parte da sala, que é na qual onde eu assisto meus comentários, né, minhas informações. Às vezes leio um livro, gosto de ler. E também um pouco mais no meu quarto, no meu repouso. Mudei a grade e a minha fechadura. E outra coisa também que eu mudei foi o meu gás, né? Meu gás era lá embaixo, eu tive que colocar ele aqui para cima. Uma coisa que eu não gostei, mas eu tive que fazer isso do fato de não ter prejuízo futuro depois. Sendo que é um pouco arriscado, né, a gente usar o bujão aqui em cima. Por isso que eu falo assim, que tem muitas pessoas que vêm na minha casa. Uma por causa da oficina, que é uma das únicas que tem aqui, a oficina de carro, moto e bicicleta. Eu vi essa necessidade, comecei a pedir assim, que não pode, mas era uma necessidade. E a gente ajuda as pessoas aqui na minha casa, aqui na minha família, a dando, não emprego, mas trazendo essa pessoa para ensinar. Ensinar. Você quer aprender? Quero. Eu não tenho X para te pagar, mas você vai, aprende e executa. A gente já teve, eu e o meu esposo, de formar pessoas aqui e ele está no mercado de trabalho, de carteira assinada. Então, eu vim com propósito lá de onde eu morava e eu estou vendo que o meu sonho está se realizando. Então, eu sou feliz de morar aqui. Na minha casa, eu gosto de tudo. Eu não tenho nada que eu não goste. Ela é pequenininha, mas é o meu cantinho, é o meu aconchego, é o meu lar, entendeu? É aqui que eu me sinto bem, é aqui que eu ganho meu dinheiro, é aqui que eu tenho a minha cama, o meu quarto para me dormir sossegada. Se eu pudesse, e eu vou poder um dia, eu quero tirar meu ateliê de dentro da minha sala, fazer aqui na frente e mobiliar a minha casa. Arrumar do jeito que um pobre pode ter, eu quero fazer isso, entendeu? Então é isso que eu quero mudar. Murar ela, porque vai me dar mais proteção. O espaço que mais eu utilizo na minha casa é a minha sala. Por quê? Porque aqui é montado o meu ateliê, do meu trabalho. Eu digo que isso aqui é o meu mundo. Eu entrei para cá, eu deixo panela queimar, eu esqueço que eu tenho que ir na rua comprar um pó de café, alguma coisa. Por quê? Porque isso aqui é o meu mundo. Aqui eu esqueço de tudo e foco no meu trabalho. Não mudei nada, ela continua a mesma estrutura que eu recebi. Por enquanto, porque eu tenho fé que eu vou conseguir mudar. Ou seja, nem que seja aumentar a minha cozinha, que ela é pequenininha, mas é a minha cozinha e o meu ateliê. Eu utilizo grade na minha casa e paguei caríssimo para colocar. Porque eu acho que eu estou mais protegida se as grades estiverem aí e eu usar a grade fechada. Malefício é só que a gente não pode sair e deixar nossas coisas aqui que levam, né? Se você não tiver um apartamento gradeado, as pessoas levam do apartamento. Só a cozinha que é pequena, tem pouco espaço, né? E o fossa também, que a gente tem que dividir com todo mundo para lavar roupa. E tem que saber o dia que a pessoa lava, o dia que a pessoa não vai lavar, pra gente poder lavar nossas roupas. Queria que tivesse um quintal. Já seria de bom tamanho, que eu poderia plantar, né? Que eu gosto de plantar cheiro verde, coentro, cebolinha. Aqui a gente não pode criar animal. Não pode ter um cachorro, não pode ter um gato na sala. Lá eu deito, lá eu faço as minhas costuras de noite. Faço meus tapetes, fico assistindo televisão. Eu posso falar de mim. Eu tenho minha relação boa. Mas eu sou uma vizinha assim muito fechada. Eu sou aquela vizinha tipo assim, eu sou uma moradora que eu trabalho, né? E no meu momento de trabalho eu saio, meu apartamento fica sozinho, a não ser
com meu filho, quando ele está por casa. Sou de aquela vizinha de chegou, bom dia, boa tarde, boa noite e pronto. A minha vida é essa, eu gosto da minha privacidade mesmo. Nós não tivemos comércio, nós ganhamos apartamentos aqui, cada família ganhou seu apartamento, tipo assim, toma a chave e te vira. Então, tipo assim, bairro novo, condomínio novo, então tudo era novo, então não tinha comércio, não tinha nada. Eu fui uma das pessoas também que participei das reuniões do projeto que está sendo um término de acabamento, que era a entrega desses apartamentos. Então, lá no nosso mapa, dizem que tem o shopping, tem as lojas, os bancos, o supermercado, de estrutura, né? Mercantil. Então, hoje, nós temos aqui, mas é pessoas de fora, né? Que não era que estava dentro do projeto. Não são comércios que são dentro da nossa estrutura do Macapaba. São comércios que já foram construídos particular. E já essas pessoas aí, donos de minibox, cada um tem seu terreno aqui, construiu seu minibox, sua farmácia, seu açougue, enfim. A minha casa nunca deu problema. Na construção, eu cheguei, mudei e estou morando até hoje. É quente. Macapá em si é quente. Dizem Rio 40 graus, não. Macapá 40 graus, tá? Aqui nós temos um sol em cada cabeça. E eu não sei, como diz o padre Marcelo, eu não sei se a igreja subiu ou se o céu desceu. Mas que Macapá está mais quente do que antigamente, tá. Sou amiga dos meus vizinhos, adoro meus vizinhos. Por quê? Porque eu vivo a maior parte do tempo sozinha em casa. Meus filhos não moram comigo, só mora eu e meu marido. Ele sai para trabalhar e eu fico só. Então, eu digo que meus vizinhos são como se fosse uma extensão da minha família. Eu vendi antes lá no centrinho comunitário, né? Lá era bom também. Aí depois eu digo, não, vou colocar aqui que é melhor, né? Que aqui o pessoal passa, é o movimento. Não tem espaço para ter lojinha, não. Só se for uma barraquinha. Mas vontade eu tenho de ter uma lojinha de roupa. Infiltração tem no banheiro. Uhum. Rachadura tem assim no teto, mas não é aquela coisa, assim, nossa, olha aqui, ó. É mais ou menos assim, só que é mais fininha. Tem algumas áreas que o sol bate de frente, que é muito quente, mas aqui é bem ventilado. Por exemplo, da minha mãe, que é mais ali na frente, lá ninguém suporta ficar esse horário, nem à tarde. Praticamente nem à noite, né? Só se tiver central de ar. Aqui não, a gente dorme só no ventilador. E ainda dá até frio à noite. Nesse aqui, né? Mas tem alguns aí pra cima que é quente. Esquenta bastante. Aí a gente senta aqui fora pra pegar mais um vento, né? É boa. É porque até praticamente eu não saio quase de casa. Quando eu não tô vendendo aqui, eu só vivo aí costurando meus tapetes, fazendo as minhas fronhas. Mas é boa. Eu não sou de viver na casa de vizinho. É difícil. Só quando às vezes me chama, precisa de alguma coisa. Ah, vizinha, a senhora pode vir aqui, aí eu vou lá. Mas a minha relação com a vizinha é só oi, bom dia. Só isso. Nós optamos pelo síndico. Hoje eles têm dificuldade na forma do pagamento, né? Para receber pagamento em dia. Então, são coisas assim que precisam ser viabilizado pelos nossos poderes maiores. Aí, porque eu mesmo vejo aqui que tem famílias mesmo que realmente não tem como viver esse clima. Tem famílias que já até abandonaram seu apartamento devido a essas condições, essas situações que eu coloquei agora há pouco aí. Eu acho muito ruim. Não chega a ser um conflito, mas eu reclamo da nossa rede de esgoto que está abandonada. Não que não seja pago, porque é descontado no nosso talão de água, inclusive no meu é R$65 que é descontado por mês no meu talão de água, rede de esgoto. Mas a Caesa não faz a manutenção que deveria fazer. Por quê? Porque eles estão acostumados que todo mundo dentro de Macapá tinha que jogar o esgoto onde quisesse. E aqui é diferente. Aqui tem um local de captação da rede de esgoto.
E hoje está a maior parte entupido, causando problema, causando mau cheiro. Não sei se vocês já sentiram cheiro de fezes aí andando na beira da rua. Acontece. Quando chove, o esgoto fica escorrendo aí a céu aberto. Existe em cada frente de cada casa uma lixeira. Existe uma lixeira pública lá, entendeu? Então, custa você pegar o seu lixo, colocar numa sacola, acondicionar direitinho e vir. Eu não me importo o que coloque no meu, contanto que venha bem amarradinho, pro cachorro, pro gato não rasgar, e tudo bem. Mas não, as pessoas jogam pela janela como se estivessem morando ainda dentro do lago, entendeu? Isso não é bom, porque quando chove, para onde é que vai essa sujeira que eles jogaram? Vai tudo para a rede de esgoto. Por consequência, vai entupir. Tudo que eu preciso, eu tenho aqui no Macapá. Se eu não tiver o meu filho de carro ou de moto para me levar em algum lugar, eu tenho um ônibus toda hora aqui. Na porta era bem ali, aí trocaram para lá. Mas toda hora que você quiser, você tem um ônibus para você ir e vir. Eu gosto também de andar de pés. Se eu puder ir a pé, eu vou. Cada quadra tem o seu síndico. Tem um presidente do bairro, mas eu nunca nem vi ele, né? A gente não podia ficar assim como eu tô aqui. Hoje em dia já pode. Que os meninos ficavam afoito, né? Hoje em dia já pode. Tem uma UPC na quadra 4, tem uma UPC lá. Não é aquela segurança, mas faz um pouquinho a diferença. E agora, esses dias depois, melhorou um pouco que o Bob tem passado aqui à noite. Aí, devido ter quebrado o asfalto, mudou para ali, o terminal agora. O maior conflito aqui é só a distância, né? Que às vezes a gente quer ir lá no centro, não tem dinheiro para pagar o ônibus, tem que ir de bicicleta, né? Isso que é só ruim. Mas o resto de conflito também é só aquilo que eu falei, é o índice de criminalidade que cresce muito, né? A gente não pode andar com o telefone na mão, telefone bom. Porque se a gente andar, as pessoas tomam, às vezes tomam a bolsa da gente. A gente tem que andar com tudo escondido, praticamente. Tenho só um, de 14 anos. Só futebol ele joga. Um time do Manel, aham. Só isso que tem. E lá na quadra 4 também, que tem Muay Thai e Jiu-Jitsu, né? Sou feliz, né? Foi algo assim, de dizer assim, que é a minha casa própria, uma coisa que eu nunca tive, né? Futuramente eu pretendo ter o meu veículo e eu já me preocupo como eu vou guardar o meu veículo, né? No sol, na chuva, porque aqui a gente tem essa dificuldade, como você colocou, sobre o nosso transporte, né? Eu ajudo também a minha rua, eu ajudo pessoas que vêm até mim pedir ajuda, eu sempre estou à disposta. Às vezes não posso dar financeiramente, mas posso dar uma palavra de incentivo para o jovem procurar a estudar, cuidar da escola, cuidar da nossa rua, cuidar daquilo que foi dado para nós. Porque lá onde eu morava não tinha o que tem aqui. Mas hoje eu tenho. Hoje eu tenho uma casa. Hoje eu tenho uma família. Que quando eu vim para cá, eu era solteira. Era mãe solteira. Eu estava naquela lista de mãe, mulheres chefiadas por família. Mais ou menos assim, né? Não sei se vocês sabem. E aqui Deus me deu a oportunidade de montar a minha família, de casar, de ter uma família abençoada, uma família que dizer, bora trabalhar, bora lutar, bora sonhar. E muitos dizem assim, mas o governo não olha para nós. Não importa, Deus olha para nós, Deus nos dá sabedoria, Deus nos dá condições de se levantar e mostrar que nós podemos sonhar e podemos realizar nossos sonhos. Eu acho que eles tinham que criar mais eventos para os adolescentes, e eu acho que eles viveriam bem menos no mundo das drogas, né? Se tivesse assim, coisas para ocupar a mente dos adolescentes aqui. E aqui não tem, faz muita falta. Por
Porque a população aqui é muito grande, né? Então, o que tem não supre a necessidade. Uma feira assim, né? Pra gente sair assim, ah, eu vou comprar peixe, não tem, é difícil. Assim, evento aqui a gente não tem mesmo, porque eu posso dizer assim, não, a gente tem isso aqui, programação. Pros idosos também, que tem muitos idosos, né? Hoje eu tenho um filho formado, pós-graduado, tenho um filho fazendo faculdade também, particular, sim, mas tem e eu estou ajudando. E ele vai chegar lá com vocês, tá? E são coisas que muitas vezes eu nunca pensei que eu ia poder jogar um filho na faculdade, tá? Nunca pensei. E hoje eu tenho. Tá? Eu trabalho muito, eu trabalho dia após dia. Quando está bom de trabalho, eu levanto de madrugada, eu venho trabalhar, eu vou deitar 11 horas da noite trabalhando. A gente tem que lutar por um objetivo, entendeu? Se você tem um objetivo na sua vida, você vai lutar e você vai conseguir. Eu amo a minha casa, eu amo esse bairro, foi Deus que me deu.